Chegamos! Hoje a dancinha chegou num clima diferente. E você tá junto com a gente aqui, sempre conectado através da TVC, TV... Essa TV que é top, viu? E você escolhe a sua programação e vem aqui pra TVI assistir o Cidade Já! É, todos os dias, de segunda a sexta, das 18 às 18h30. E estamos conectados com você também através das redes sociais, seja... através do Facebook, Instagram ou do YouTube. Vem junto conosco fazer essa programação acontecer, se tornar cada dia melhor. Ofegante. Porque tentando pegar o pique, meu querido. Porque levar isso aqui não é fácil não, viu? Eu hoje eu peguei até umas ondinhas, uma pelinha assim. Roda. Rapaz, eu só... ainda surfo muito, Rafa. Tá de brincadeira comigo? ainda pego umas ondas... Brincadeira, eu tinha tanto tempo sem surfar que hoje eu tô... Fui até vergonhoso. Mas é isso aí. Quer participar com a gente? Você já sabe. Para participar conosco, 739-9922-3796. 73... É o quê? Eu tenho um flagra aqui que você surfando. No final do programa eu vou mostrar. Tem o quê, rapaz? Um flagra, você aprendendo a surfar. Um flagra, eu surfando. Ah, não acredito. Não tem... tem... No final do programa você vai votar. Hã? De ondas altas em altas ondas. Rapaz, esses caras estão aprontando para mim. Eu já vi que hoje esses caras estão a fim de aprontar comigo. Vai ser, vou pegar vocês. Seu Matheus, seu Rafa ficar aprontando comigo e eu não estou gostando disso não. Mas mande seu vídeo para cá. Mande a sua reclamação. É, o problema que está acontecendo na sua rua. Faça um vídeo, mande pra gente que a gente vai cobrar aqui a quem é por direito. Esse é o nosso papel aqui, ser a sua voz, ser... É, aqui você tem voz, meu irmão. Nós vamos dar visibilidade ao seu problema para que os órgãos possam tomar as devidas providências. Assim como também aquele seu amigo, manda um alô pra gente, 739-9922-3796. Olha... O Secra... eu já dou risada porque eu sempre erro o nome, mas é por causa de Mateus. Esse Mateus eu vou pegar aí. O secretário de saúde da Bahia, Fábio Vilas Boas, saiu da UTI na tarde dessa terça-feira. O secretário da saúde da Bahia, Fábio Vilas Boas, que está internado com Covid-19, deixou a unidade de terapia intensiva e foi transferido para o quarto na tarde dessa terça-feira, dia 23. A informação foi divulgada pelo governo da Bahia durante o Papo Correria, encontro virtual em que Rui Costa responde a perguntas na internet. Fábio Vilas Boas está internado no Hospital Aliança, unidade particular de Salvador. A Secretaria de Saúde da Bahia, SESAB, já havia informado na segunda-feira que o quadro de saúde do secretário evoluiu bem e que ele deveria deixar o leito clínico ainda nesta terça-feira. O secretário, que também é médico, está sendo acompanhado pelo pneumologista Sérgio Gessler e pelo infectologista Roberto Badaró. Ainda não há previsão de alta. Vilas Boas testou positivo para o coronavírus no dia 16 e foi internado no dia 19. No dia 18, ele informou que fez uma tomografia de tórax e que 25% dos seus pulmões estão sendo acometidos por múltiplas áreas de pneumonia. É isso aí. Então está aí o secretário Fábio Vilas Boas, né? Se recuperando, já saiu da UTI, mas ainda existem algumas complicações. A gente espera que ele esteja o quanto antes no campo de batalha, porque ele tem sido realmente um linha de frente, o cara que tem aí buscado as alternativas. Uns falam mal, outros falam bem, mas eu não quero saber. O importante é que ele esteja bem, que ele volte às suas atividades. Fica ao seu critério julgar. Eu não estou aqui para julgar ninguém. O que eu quero é que as coisas aconteçam e que aconteça da melhor maneira possível e que ele volte às suas atividades normal. Tá certo? Por falar nisso, tem alguma coisa aí sobre o relatório de Covid, de Ilhéus e Itabuna? Tem de Itabuna aí, Rafa? Tem. Solta aí pra gente. Nesta terça-feira, dia 23... Itabuna registrou 23.381 casos de pacientes curados, 22.318 casos confirmados, mas 159 sendo 518 casos ativos. 24 internados em UTI,
21 em leitos clínicos e 399 óbitos. Os óbitos inseridos a cada boletim correspondem àqueles que ocorreram em dias anteriores e estavam sob investigação, não tendo necessariamente ocorrido nas últimas 24 horas. Então tá aí o relatório aí, né, de Itabuna. Mas eu fiquei curioso, uma cena ali. Ali era um homem ou uma mulher, Rafa? Bota aí um pouquinho esse vídeo aí. Hã? Não, é só curiosidade minha mesmo. Posso ver ali? Volta ali um pouquinho. Ah, Rafa não quis voltar, não. Ah, sim, é uma mulher mesmo. Ah, entendi. Beleza, é porque eu tomei um susto, depois olhei, vi o vestido ali. Mas independente de que ser homem ou ser mulher ali, o importante é que tá ali, né? Se cuidando, e se cuidar é sempre bom. Não é verdade? Vamos nos... Mateus, se cuida, Mateus. Olha, se cuida, por... A variante peruana do coronavírus é identificada na Bahia. Mas uma cepa foi sequenciada e identificada pelo Lacen Bahia. Trata-se da linhagem peruana C14, que foi introduzida no estado a partir de um viajante que aportou em Salvador de navio em fevereiro. Desde que começou a realizar o sequenciamento genético do vírus SARS-CoV-2, responsável pela infecção pandêmica que já fez mais de 11 mil vítimas fatais na Bahia, o Lacen Bahia já identificou 13 diferentes linhagens do vírus em cerca de um ano, provavelmente vinculadas a múltiplos eventos de importações ocorridas simultaneamente e que justificam o alto número de infecções registradas no estado. Os estudos indicam que o número de linhagens circulantes mudou com o tempo desde a identificação da linhagem B11162, a primeira confirmada por teste do sequenciamento genético em fevereiro de 2020, marcando a introdução primária de casos importados da Europa. Em janeiro de 2021, foram também detectados no estado as novas variantes do SARS-CoV-2, recentemente identificadas no Brasil, sendo elas a variante P1 e P2, isoladas pela primeira vez no norte e no sudeste do país. Os epidemiológicos e infectologistas já vêm alertando em todo o mundo. A mobilidade humana representa um fato crucial para a dispersão do SARS-CoV-2 e das novas variantes. Rapaz! Que coisa! Ó, a gente está aqui bobo com o rapaz aí. Cada uma palavra ele está dominando no, dentro do texto, do contexto, do pretexto de querer fazer as coisas direitas. Mas quanto eu saindo, viu, rapaz? Parabéns aí. E agora veja a minha linha de raciocínio. Falou sobre a variante peruana, eu fiquei imaginando uma variante peruana. Imagina o que me veio na cabeça. É exatamente isso aí. Uma variante peruana. Eu pensei que era isso aí, rapaz. Que coisa, mas ainda bem que. Rapaz, né? Era melhor que fosse isso aí, né? Uma variante peruana aí rondando aí. Mas não é, não é. E a gente tem que tomar cuidado, tá certo? Vamos tomar cuidado, meu povo. Vocês querem ficar coladinho no calor do corpo? Escolhe seu parceiro. Tem uns que vai ficar com homem, é homem com homem, mulher com mulher. Eu não sei. O negócio hoje, o mundo tá meio bagunçado. Eu já não sei mais quem é quem dá, quem recebe, quem é uma confusão. Tá, o mundo tá louco. O mundo tá tudo doido aí. Tá tudo americanizado. Já é. O negócio tá complicado. Mas nós vamos pro intervalo comercial e voltamos já já. Vou terminar de quebrar a língua do rapaz. A desnutrição, as epidemias, os conflitos e os desastres naturais não escolhem hora nem lugar. Por isso, nesse exato momento, as equipes de Médicos Sem Fronteiras estão salvando vidas nos cantos mais esquecidos do mundo. A
As crianças menores de 5 anos são as mais frágeis. Nessa faixa etária, só de desnutrição, milhões morrem por ano. E a desnutrição agrava o quadro da diarreia, da malária e de outras doenças. Por isso nós estamos aqui, salvando vidas. Somos independentes de poderes políticos e econômicos. Precisamos da ajuda de pessoas como você. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora msf.org.br. Com apenas R$1 por dia, R$30 por mês, você nos ajuda nos atendimentos médicos a realizar partos e fazer campanhas de vacinação. E permite que possamos agir rapidamente nas emergências, como terremotos e epidemias. Por exemplo, com R$30, podemos vacinar 22 crianças contra o sarampo ou dar alimento terapêutico para 11 crianças desnutridas por um dia. São mais de 45 mil profissionais levando ajuda médica a cerca de 70 países. Em vários locais, somos a única organização humanitária presente. Com a contribuição de cada doador, Médicos Sem Fronteiras vacina por ano milhões de pessoas e trata milhares de crianças com desnutrição. Nós não precisamos de muito para salvar vidas, mas se você nos ajudar, nós fazemos a nossa parte. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora msf.org.br. Médicos Sem Fronteiras. Precisamos de você para salvar vidas. Vem no swing, vem, nem Tony Tornado, nem o tal do James Brown consegue um balanço como ele. Ali fica fã, fica só ligado falando, rapaz, esse cara tira onda, ó boleto. É isso aí, é alegria total, aqui é sempre assim, é sempre pra cima, é sempre dentro do padrão que nós escolhemos viver. Alegria total, felicidade. E a felicidade está onde você quer que ela esteja. Porque os momentos difíceis sempre existirão. Mas se você escolher ser feliz, meu irmão, não me importa o momento, a felicidade lá estará. Sabe por quê? Porque você não pode reclamar da escuridão se você não se levanta para acender a luz, né, meu querido? Levanta, preguiçoso! Olha, você não fique brincando não com seu quebra-língua aí, seu trava-língua aqui, ai ai. Mas a Secretaria de Educação apresenta detalhes do planejamento para o ano letivo da rede estadual. Os detalhes do planejamento para o ano letivo 2020-2021 da Rede Estadual de Ensino foram apresentados pelo secretário da Educação, Jerônimo Rodrigues, em coletiva de imprensa virtual na manhã desta quarta-feira. As aulas terão início no dia 15 de março, no modelo de ensino 100% remoto, com aulas e conteúdos disponibilizados online e material físico para os alunos sem condição de acesso à internet. A estratégia tem como objetivo contemplar todos os estudantes da Bahia, inclusive os que moram na zona rural e não têm acesso a sinal de telefone ou banda larga. São aulas remotas. O estudante que tem internet vai acessar pela internet, toda orientação, todo material. Quem não tem internet, nós haveremos de fazer entrega física nas escolas, com tranquilidade, nada de vexame, de corre-corre. Nós vamos fazer um calendário. E a matrícula que você não precisa, quem é da rede não precisa ir na escola. Nós faremos a matrícula automática e aqueles que são de outra rede, ou particular, ou da rede municipal, nós também teremos a matrícula no dia 5 de abril. A matrícula estarão abertas, é um outro calendário importante. E aqueles que já concluíram ou na rede municipal ou na rede particular,
nós faremos agora, no dia 15 de março, nós faremos uma pré-matrícula para que ele já possa ir acompanhando as atividades da gente. O bom é que isso tudo se resolva, né? E que eles voltem logo às aulas. Acabe esse negócio, essa pandemia. É o que a gente espera. Até porque o aplicativo parece que não está funcionando muito bem, não. Que estava disponibilizado, houve uma questão aí. E a gente espera que esteja tudo funcionando. Agora, toda vez que fala em Jerônimo, eu só lembro de Jerônimo, filho de Maria Homem. Era uma novela que passava quando eu era criança. Jerônimo, filho de Maria Homem, Jerônimo. Hã? Isso aí era a novela que passava na extinta Rede Manchete. Quem vai dizer o que é Rede Manchete é Barbosa Filho, que trabalhou lá. Imagina se esse homem é velho. Tá aí, é? Vixe, rapaz, me quebrei agora. Agora, não desconta deu não, viu? Ai, peraí, rapaz, deixa eu me recompor, o homem tá aí em cima aí. Perdoa aí! Então, a gente espera que as crianças possam voltar logo ao colégio. Deixa eu me tornar sério aqui agora, o cara tá lá, eu tô falando dele. E possam voltar ao colégio logo, né? Manda um abraço aí pra eu me recompor aqui, que eu fiquei meio trêmulo. Lucas Fagundes, o outro disse que era Lucas Fagundes. Por que isso? Não entendi. Não entendi. Mas também mandar a Roberto, que diz que o toque de recolher em São Paulo começa hoje, né? Na Bahia já tá, viu, Roberto? A Bahia já tá. Também mandar um abraço aí pra ele, manja! Você manja de cavalo, entende aí também, viu? Dirige os possantes lá, mas conhece de cavalo. Ah, você lembra de Jerônimo, né, Henrique? Renato Henrique. Não tem problema, não. Então é isso aí. E nós ficamos felizes, porque as pessoas lembram, então quer dizer que tu também é velho. Renato é velho mesmo, nem cabelo tem mais. Mas acidente na BR-101, em uma das estradas que dá acesso aqui, a Itabuna, né? Bem aqui na nossa região. Roda aí, Rafa. Rafa? Hã? Na manhã desta terça-feira, dia 23, um motorista saiu ileso de um acidente com uma carreta em um dos acessos a Itabuna pela BR-101. O homem disse que o veículo de grande porte faltou freio quando trafegava nas proximidades do bairro Santa Clara, região do antigo motel Carinhoso. O motorista teve que desviar de veículos para evitar colisão e acabou caindo em um despenhadeiro. Populares gravaram um vídeo mostrando o momento em que ele sai sem ajuda de dentro do veículo e sem nada a sofrer. É um acidente que aconteceu aqui na BR-101, próximo a Santa Clara, bairro Jaçanã. O caminhoneiro, ele está bem, ele está um pouco preso ali, vai saindo agora nesse momento. Graças a Deus. Tá aí o caminhoneiro saindo aí, vocês estão vendo o momento em que ele vai sair. Ainda bem que ele é magrinho, se fosse eu ficava entalado ali, viu? Mas graças a Deus saiu bem, não teve nada, faltou freio. Manutenção, né? É importante a manutenção para que, graças a Deus, não teve nada mais de grave, a não ser prejuízos materiais aí, mas a gente tem que realmente tomar cuidado. Porque, eu pensei até que era Renato subindo ali, ó. Carequinha, rapaz. Mas não é não. E aí, tá aí o rapaz, graças a Deus, saiu. Vocês estão vendo o momento que eles saíram, né? Que ele saiu aí, não teve nada. Vamos pro intervalo comercial e voltamos já já. Desnutrição, as epidemias, os conflitos e os desastres naturais não escolhem hora nem lugar.
Por isso, nesse exato momento, as equipes de Médicos Sem Fronteiras estão salvando vidas nos cantos mais esquecidos do mundo. As crianças menores de 5 anos são as mais frágeis. Nessa faixa etária, só de desnutrição, milhões morrem por ano. E a desnutrição agrava o quadro da diarreia, da malária e de outras doenças. Por isso nós estamos aqui, salvando vidas. Somos independentes de poderes políticos e econômicos. Precisamos da ajuda de pessoas como você. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora msf.org.br. Com apenas R$1 por dia, R$30 por mês, você nos ajuda nos atendimentos médicos a realizar partos e fazer campanhas de vacinação. E permite que possamos agir rapidamente nas emergências, como terremotos e epidemias. Por exemplo, com R$30, podemos vacinar 22 crianças contra o sarampo ou dar alimento terapêutico para 11 crianças desnutridas por um dia. São mais de 45 mil profissionais levando ajuda médica a cerca de 70 países. Em vários locais, somos a única organização humanitária presente. Com a contribuição de cada doador, Médicos Sem Fronteiras vacina por ano milhões de pessoas e trata milhares de crianças com desnutrição. Nós não precisamos de muito para salvar vidas, mas se você nos ajudar, nós fazemos a nossa parte. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora msf.org.br. Médicos Sem Fronteiras. Precisamos de você para salvar vidas. Agora sabe o que eu tava olhando? Essa primeira música parece aquelas músicas de... do pessoal do, pra tirar o equipamento do... Rapaz, é uma correria doida. Mas essa não, essa é suave, ó. Você vai sentindo balança. E vem junto com a gente, manda seu vídeo pra gente. Manda sua queixa, sua crítica, suas ideias. Mande o seu alô pro seu amigo que se encontra num outro estado, num outro país. Manda pra gente que a gente vincula aqui. Tá certo? 739-9922-3796. 739-9922-3796. Tem vídeo aí, Rafa? Hã? Ah, você vai botar no final, né? Tá certo. Eu tô ligado em vocês. Olha, o prefeito Augusto Castro já conseguiu, até o momento, viabilizar cerca de 15 milhões para as obras na cidade de Itabuna. O prefeito de Itabuna, Augusto Castro, já conseguiu até o momento viabilizar junto a deputados o valor de 15 milhões em emendas para obras na cidade. O alcaide esteve recentemente em Brasília mantendo contato com os deputados da bancada da Bahia. Augusto também espera obter emendas junto aos senadores Otto Alencar e Ângelo Coronel, ambos do PSD, como também emenda de bancada. Segundo Augusto, a expectativa é que as emendas sejam creditadas ainda em 2021. É isso aí. Então, olha, não é só o prefeito Augusto Castro, não. Os prefeitos da região estão se movimentando. Inclusive, o prefeito Mário Alexandre também está em Brasília em busca de recursos, junto com o vice, o Bebeto Galvão, em busca de recursos justamente para as cidades. Para que... Nossa... A nossa cidade está crescendo, né? As nossas cidades, a gente espera realmente. O meu grande sonho, eu já falei aqui, vou repetir, é que essas cidades aqui se tornem uma grande metrópole e que nós possamos repatriar aqueles que se foram, como Eduardo Peluso, que está fora, Roberto, que fica aí nos assistindo todos os dias, Roberto, Renato Henrique e outros que nos assistem para poder ouvir as notícias da sua cidade, da sua região. Bom seria que eles pudessem voltar, mas para isso acontecer é necessário que esses prefeitos façam exatamente o que estão buscando fazer agora, nesse momento, buscar recursos para que a gente possa, né, melhorar a infraestrutura, convidar novas empresas a estarem aqui e a gente possa estar trazendo-os de volta e eles terem como sustentar as suas famílias. Esse é o grande projeto, assim como também o prefeito de Coaraci, né?
que está aí mandando mudas, mudas de banana para a horta comunitária. É brincadeira? Mandou ver o Janderson Albano. O prefeito de Coaraci, Janderson Albano, acompanhado do seu vice Miltinho do Axé, realizou a entrega de mudas de banana para serem utilizadas na horta comunitária. A entrega foi destinada à Associação Duas Barras, responsável pela administração da horta. O secretário de Agricultura do município, Cinho Fernandes, ressaltou a importância do fortalecimento da agricultura familiar na região. Eu quero aproveitar o momento e solicitar umas mudas também de banana aqui, porque Rafa disse que vai começar a plantar banana. Comentou isso essa semana aqui com a gente, agora ele deve ter ficado lá em cima. E aí, Rafa? Tô com inveja. Tá com inveja? Já preparou a terra para receber a banana? Não? Você não tem que arar a terra, fazer todo o trabalho para poder botar as mudas de banana? Mudar de assunto. Tá bom, então vamos mudar de assunto. Vem comigo aqui. Em Buerarema, os agentes comunitários de saúde atenderam populares para prevenção e promoção da saúde visual. Reconhecendo as dificuldades do acesso da população brasileira à consulta oftalmológica, o projeto Visão Sem Fronteiras planteia parceria entre o poder público e a iniciativa privada. Houve na sexta-feira, dia 19, a capacitação dos ACS, Agentes Comunitários de Saúde, para atender a população com foco em prevenção e promoção da saúde visual. A Prefeitura estabeleceu uma parceria com o projeto Visão Sem Fronteiras ao notar um aumento crescente na demanda por atendimento oftalmológico. Na terça-feira, dia 23, iniciou-se a triagem para 600 atendimentos. Você viu o estilo do rapaz? Volta aqui, bota aqui, bota aqui. Você viu o estilo? O estilo do rapaz? Rapaz, menino, eu não vou falar nada. Não tecerei comentários sobre isso. Hoje não, me deixe, me poupe, tá certo? Mas que bom, agora o povo tá com a visão aberta. Porque esse negócio de visão é meio complicado. A gente às vezes fica com a visão meio embaçada, aquele negócio assim, vendo tudo nuviado assim, e é meio complicado. A gente... Foi o quê, Matheus? Rapaz, vendo tudo embaçado, e aí prevenção, isso pode ser catarata, tem um bocado problema aí na visão, mas graças a Deus, os agentes comunitários de saúde atenderam aí aos populares e procuraram melhorar essa questão. Mas esses caras estão aprontando para mim. O camarada mandou um vídeo seu surfando aqui. Foi? Quem que mandou o vídeo meu surfado? Paparazzi. Paparazzi? Que paparazzi foi esse? Ah, não posso contar minha conta, não. Tá, então solta aí esse vídeo. Agora vai se matar, deixar a mulher pros pés de pano. É doido, é doido. Qual Papa é aí, a desse cara que tá ali no quarto andar, espendurado? Misericórdia. Agora vai se matar, deixar a mulher com os pés de pano. É doido, é doido. Qual é a desse cara? É o que, que vocês querem, hein? Diz aí pra mim. Quer dizer que sou eu aí? É Rafa. Rapaz, eu vou trazer uns vídeos surfando aqui pra botar aí, pra você ver. O cara no estilo próprio, ó, a batida de backside, ó. É, rapaz, é qualquer. Que mentira o quê, rapaz? Quem anda contando mentira aqui é Matheus, viu? Matheus que é o mentiroso aqui nesse negócio. Você fica aí brincando. Rapaz, ó, eu vou dizer uma coisa pra você. E eu já disse mais de mil vezes. Você passe a me respeitar, ou então vai ser o jeito. A gente... Vou pegar aquele vídeo seu lá, que tá guardadinho lá debaixo de sete chaves. Vou botar aí de novo, viu? Já? Ah, vai processar? Ah, sem contar que ele tem medo de barata. Quando vê uma barata... Tá... Eu estou falando de Rafa, viu? Rafa, fica aqui, ó, gritando no meu ouvido aqui. Não aguenta ver uma barata. Ai, uma barata! Imagina.
toma jeito, rapaz. Nós queremos agradecer a todos vocês que estiveram junto conosco até agora e continuem. Compartilhe aí através das redes sociais. Convida as pessoas para estarem junto conosco amanhã a partir das 18 horas e de segunda a sexta, você sabe. Vem com a gente porque tem muita coisa aí para acontecer sempre. Você que faz isso acontecer e nós agradecemos a você e ao nosso grande Deus por mais um dia. Valeu, forte abraço!